a bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoor, forever free. Olá, amados, tudo bem com vocês? Espero que sim, espero que vocês estejam todos bem, tá bom? Eu vim aqui gravar um vídeo para vocês, né, da atualização, daquilo que tá acontecendo no nosso sítio, como tá o nosso sítio, tá bom? Como sempre, né, eu vou falar para vocês que tem muito serviço, gente, o nosso sítio, né, devido nós termos ficado doente aí também, né, tá meio largado o nosso sítio. Sua propriedade, né? O mato tá tomando conta aqui, ó, né? Vocês podem ver aqui, ó, a roçadeira do meu esposo quebrou, gente, sabe? Então agora ele tá procurando fazer outras coisas, né? Agora mesmo ele tava, não sei se vocês lembram, ó. Aqui, deixa eu mostrar a bagunça pra vocês, gente. Olha. Bagunça, gente. Entendeu? Bagunça mesmo. Mostrar a realidade pra vocês. Aqui, ó. Aqui são as mudinhas. Aqui são as mudinhas que a gente fez, né? Pra vender. Né? Tem muda de... Essa roxinha aqui, ó. Essa planta roxinha aqui, ó. Tem essa daqui, que eu tenho uma foto dela, depois eu vou colocar aqui a foto pra vocês verem dela, ó. Tem várias mudas dessa daqui também, só que ela tá sem flor. Ela dá uma flor linda também, gente, né? Tem pé de rosa também aqui. Meu esposo fez várias mudinhas. Tem primavera já, gente, meu esposo colocou também aqui, ó. Olha ali, primavera, ó. Aqui, ó, galha grossa aqui, ó. De primavera, ó. Que ele fez, ó. Ó. Já florando já. Tem várias mudinhas, ó. Tem rosa. Roseira, ó. Tá vendo? Quero mostrar pra vocês o serviço que tá fazendo aqui. Pera aí. Deixa eu virar a câmera aqui pra mostrar pra vocês. Rapidinho. Ó, a atualização daquele que nós estamos fazendo, né, amados? E eu, às vezes eu fico meio desanimada pra gravar. Tô desanimada pra gravar, né? Olha, meu esposo fez essa parede aqui, ó. E nem gravei pra vocês, né? Olha aí, vamos ver, que eu tô desanimada pra gravar, né? Mas foi ele que fez, ó. A parede era assim, gente, ó. Era desse jeito aqui, ó. Aí ele pegou e fez, né? Aos pouquinhos, né? O senhor vai dando condições pra gente. A gente vai tentando arrumar aos poucos, né? Como eu falei pra vocês, né? Aí ele pretende arrumar aqui, né? Aqui, esse lado aqui. Essa janela aqui vai sair. Nós vamos fazer uma portinha ali, ó. Aí nós vamos esticar até aqui, né? Vai ser a nossa sala, porque a nossa sala parece um ovo, gente. É miudinha a nossa sala, sabe? Então ele vai esticar aqui, vai fechar aqui, né? Vai virar uma sala aqui. Entenderam? E ele também tá fazendo bloco. Depois eu vou mostrar pra vocês ele fazendo bloco. Ele fez as formas, né? E ele mesmo tá produzindo os blocos pra poder economizar um dinheiro aí, né? Pra poder tentar ver se faz alguma coisa, né, gente? Porque tudo que a gente for fazer, for comprar no dinheiro mesmo, né? Graças a Deus, meu esposo é bem inteligente, né? Tem disposição pra fazer as coisas, então... Aquilo que ele consegue fazer, ele mesmo faz. Né? Olha, gente, tá tudo largado aqui, ó. Tudo largado, gente. Eu tô desanimada... Olha as minhas plantas aqui, ó, o corredor aqui, ó.
que eu costumo mostrar pra vocês, ó. Minhas plantas precisam ser podadas. Tá vendo? Tudo grande, olha só. Sujeira que tá aqui, ó. Das palmeiras, ó, que eu filmo pra vocês mostrando. Que tá caindo, né? Olha lá. E eu não fiz limpeza aqui. Olha só. Que linda que tá minha plantinha agora no inverno, essa daqui. Copo de leite, né, eu acho. Pois é, mas olha só. Minha roseira também precisa ser bodada também um pouco, tá ficando muito alta. Olha só que arteiro. Essa daqui também, ó. A roxinha que eu mostrei pra vocês, ó. Tá vendo? Tem que podar, porque ela fica aqui, ó. Daqui pra cá tem que podar, tem que... Tá alta já, ó. Olha só a altura dela já. Bicharada aí, ó. Já comeram já, gente, as bicharadas. Que é, Priscila? Tem uns pintainhos aqui, gente. Logo, logo a gente vai soltar. Minha roseira aqui, ó. Também tem que podar, mas dá uma dó, né, de podar quando ela tá assim, né, bem florida, né? Só como tá bonita. Gente, tá muita bagunça aqui, gente. Muita bagunça, muita desorganização. Ó o mato ali, ó. Tá vendo? Olha aqui, ó. Meu esposo fez uma poda aqui, ó. E ele ia levar pro outro lugar lá, que é onde ele queima, e deixou aí, ó. Final de tarde já, gente. Tô dando... Olha só o tamanho do mato. Ó, pra vocês terem uma noção, ó. Olha só. Tá vendo? Aqui, ó. Pra cá. Engolindo. Ai. Pois é, amados. Aí, ó. Meu esposo trouxe essa caixa aqui. Não sei se eu comentei com vocês. Essa caixa aqui, porque ele achava que podia atrair, né, as abelhas aqui para depois levar lá pra mata. Mas não deu certo. Ele vai ter que levar pra lá de volta. Meu pé de colorau. Gente, tá coisa mais linda, meu pé de colorau. Olha só, que lindo. Aqui, ó. Florando. Olha aqui. Que lindo. A flora do colorau, gente. Quem nunca viu a florzinha do colorau aí, olha só que linda. Tá vendo? Aqui, ó. É o colorau. São os botões que vai florir. E aqui já é a flor. Ó. Que linda, né? É, gente. Isso aí. Deixa eu mostrar pra vocês pra cá. Olha só. Tudo cheio de mato. Né? O mato tomou de conta. E agora isso aqui vai virar, sei lá, vai que altura que vai ficar isso aqui, porque a roçadeira do meu esposo quebrou, sabe? E a peça que ele tem que arrumar, a roçadeira, só vai chegar daqui um mês, porque a gente fez o pedido lá na no Mercado Livre. E é uma compra internacional, sabe? Porque a compra acho que vem da China, eu acho. Então vai demorar um mês pra chegar. E olha só o mato. Olha só o mato. O mato tá grande aqui, gente. Muito grande. Thank you.
Eu vou mostrar pra vocês, meu esposo tá ali. Ai, gente, vocês me perdoam, mas eu tô tão desanimada pra gravar, sabe? Tô bem desanimada. Eu não quero desistir do canal não, gente, mas o desânimo ultimamente tá batendo muito forte, sabe? Meu esposo tá ali na horta, ele comprou umas mudinhas, né? Como vocês já sabem, a gente preparou de novo a horta, né? E a gente ficou doente, como vocês já sabem, né? Aí começou a chuvarada, entenderam? E a gente estacionou um pouco. Aí essa semana ele foi lá na cidade e comprou umas mudinhas, sabe? De alface. Na verdade, a gente tinha umas sementes aqui de saquinho, né? E ele tentou plantar, né? Mas não nasceu, gente. Nasceu acho que umas quatro mudinhas, parece. Ou outra, uma coisa assim, parece. Tava brabo, né? E ele tá ali plantando. Eu vou mostrar pra vocês as mudinhas que ele trouxe essa semana, né? De alface, lá da loja lá que ele comprou, né? Do sacolão. E ele tá ali, tava ali plantando, ó. Acho que já tá até regando já. Ele trouxe, ó, alface e trouxe. Acho que ele trouxe cicória, parece. Eu vou mostrar pra vocês. Tá bom? Vamos lá. Gente, tá bagunça. Tá bagunça, entendeu? Ó, tem lenha jogada por aí. Sabe? Tá? Coisa tá feia aqui. Deixa eu fechar aqui, gente. Apesar que não tá adiantando muito não, que meu esposo fez um aberto ali, né? E não fechou. Então os bichos tá fazendo o que quer. Ali embaixo, naquela parte ali, ó. Tinha uns bambu ali e ele tirou, né? Tava. E acabou ficando aberto ali. Os bichos tá passando pra cá, do mesmo jeito. Então, e eles. Então, gente, aí meu esposo tá aqui, ó. Mexendo na horta. Olha só o mato do corredor. Acho que eu já mostrei pra vocês no outro vídeo, né? Olha lá, ó. Aí tem aquela parte ali. Mel, vai pra lá, Mel. Vai pra lá. Não, vem aqui. Deixa eu fechar aqui, gente, senão. Quando eu entrar aqui, ela. Vai pra lá, Mel. Ai, gente, o mato tomando de conta aí. Ai, meu esposo. Nasceu isso aqui, que eu não sei o que que é isso aqui. Aí tá cheio de abelha. Aí meu esposo não tá querendo mexer mais. Aí tá isso aí, ó. Olha só. Você conhece isso aqui, Geraldo? Que mato que é isso aqui? Alguém conhece isso aqui, gente? Só sei que trepou aqui, ó. E meu esposo, por conta das abelhas, que tá tendo bastante abelha, né? Ele quis deixar. Gente, olha só. Mato tomou conta do outro lado ali da horta. Olha aqui a cerca do bambu, meu esposo tirou, né? Vocês podem. Deixa eu afastar aqui pra vocês verem. Ó. Aqui fazia divisória. Vocês lembram que tinha bambu? Vocês podem ver nos outros vídeos aí da nossa horta. Tinha bambu aqui, uma fileira de bambu aqui pra separar. Aí meu esposo arrancou. Aí dá pra ver lá, ó. Agora ó, tá puro mato, gente. Olha lá. Ó. Puro mato. Fala oi aí, velho. Olá, pessoal. Boa tarde, boa noite ou bom dia, né? Pois é. Falando até que eu tô desanimada de gravar. E o sítio tá meio de muito serviço e também estamos um pouco, né? Um pouco desanimado. E atarefado até o teto. Mas se Deus quiser, nós vamos vencer, né? Né, velho?
Um dia de cada vez a gente vem, se Deus quiser, em nome de Jesus, né? Pois é, gente, aí, ó. As alfaces aí que ele... que meu velho plantou. Passa, velho, passa. Aí, plantou umas mudinhas de alface. Gente, tá escurecendo. Final de tarde já, acho que já... já deve ser bem umas 5h30 da tarde já. Aí, ó. Foi daquele lado ali, né, que você plantou, Gildo, a semente que você falou. Ali, gente. Nasceu só alguns pezinhos. Nasceu só uns pezinhos. Deixa eu ver, deixa eu dar um zoom aqui, que eu não quero ir lá, não. Agora tomate, ó. Olha lá. Olha lá, tá vendo? Um aqui, outro lá. Mas eu acho que já mexeu, já, você já mexeu, né, velho? Ah, bem assim, né? Desbastando. É. Agora, aquele tomatinho lá, gente, tá nascendo. Porque como ele solta muita semente, né? É, tem bastante mudinha de daquele tomatinho lá que nós falamos que é tomatinho, cereja do mato. Eu plantei a chicória lá. Olha lá. O esposo plantou a chicória ali, ó. Aí aqui tá o... ó, gente, olha o mato aqui, ó, no corredor de eu passar. Eu nem vou pra lá, gente, que eu tô, ó, de chinelo. Não, você molhou. Perdão, gente. Aí você molhou aí, Gildo, aguou. Então tá úmido. Não, eu não arrisco, não. Ali, gente, ó. O coentro. Deixa eu dar um zoom aqui, ó. Aqui, ó. O coentro aqui. A cebolinha lá. Ali é salsinha, né? Aqui são os pimentões. Os pés de pimentão, né? E é isso. Deixa eu voltar aqui ao normal. Ai, gente. Não é moleza, não, gente. Não é moleza. Sítio tem serviço. E você quer ver tudo arrumadinho e às vezes não, dá, não tem como, né? Porque uma pessoa só ou duas que seja para poder fazer um monte de tarefa é complicado, gente. Complicado mesmo. Eu já falei pro meu velho, sei lá, eu... se Deus, quando Deus nos tirar daqui, né? Eu falei pra ele que eu queria uma propriedade menor, né? Mas não sei, né? Sei lá. A não ser, eu tenho vontade no meu coração, se for da vontade do Senhor, da gente mexer com gado, né? Agora não sei se o velho também ainda tá de acordo ainda, né? Na verdade, quando a gente, assim que a gente chegou aqui, gente, acho que eu já falei isso pra vocês, não sei. Se eu já falei, eu vou falar de novo. A gente tinha vontade de mexer com gado aqui, né? Mas infelizmente aqui não tem um espaço suficiente pra você criar. Aqui acho que não dá pra criar mais de que 5 cabeças de gado, né, velho? Senão passa fome. E além do mais, gente, eu falei isso no outro vídeo. Que se você for, quando você vai comprar uma propriedade, é importante você ver o que está sendo feito ao redor, os seus vizinhos, né? Então, como aqui perto da gente não tem pessoas que cria, é mais plantação, então você tem que ter o cuidado, entendeu? Porque você sabe que esses bichos, gente, eles gostam de varar cerca, então você tem que ter um bom cercado também, né? Enfim, e a gente desanimou, né? Porque a gente chegou a comprar, né? É, chegamos a ter acho que quase 5 cabeças, né, Gil? Mas aí começou a dar trabalho, começou a varar cerca, sabe? E a gente tinha medo de comer a plantação dos outros, que aqui onde nós moramos é banana e palmito, né? E os vizinhos aqui tem palmito, né? Plantação de palmito. Gente, é complicado, sabe? Então, nós pensamos, né? Se, quando Deus nos preparar, se for da vontade dele de preparar uma outra propriedade, analisar tudo isso antes de comprar, sabe? Entenderam? Então fica a dica também para vocês. Você que tem vontade de ter uma propriedade assim razoavelmente um pouco maior, né? Ter uma criação, gente, tem que analisar tudo isso. A não ser que você tenha dinheiro para cercar tudo bem cercado, né? Né, Gildo? Aí você não vai ter dor de cabeça, mas caso contrário... É criar pasto também, né? É, também. É, então...
gado, ele não sabe o que é seca. É, mas... Mas você há de concordar comigo, Júlio, que os bichos são meio zoiudos. Às vezes você tem, até tem, mas ele gosta de olhar pro lado do vizinho. Tem que ter cerca e pasto. É, então. Você tendo essas duas coisas aí, aí dá pra você criar suavemente. É, então. Pois é. Se não, nem tenta. Uhum. Pois é. Justamente. Então é isso, gente. Entenderam? Ai, mas não falta serviço, gente. Não falta serviço, entenderam? Tem muito serviço, muita tarefa e você não sabe o que você faz. Às vezes você começa uma coisa e não termina, você vai pra outra. Aí lá na outra você não terminou, você vem pra que você começou primeiro. Né? E assim vai. Da hora. Gente. Lá embaixo também dá bom também pra tomar. Você lembra que nós até nasceu um pé de tomate lá? Sim. A gente colheu bastante tomate. Só que se a gente fumar lá uns dois ou três canteiros, levar essas mudas aqui lá, vai ficar bom. Aí aqui fica livre só pra alface. Só as verduras de folha. As verduras de folha, né? E lá pode ficar o tomate. Sim. Tava pensando isso aí hoje, sabe? Deixar ele crescer mais, esperar o tomate crescer mais, aí é tempo que a gente roçou lá, né? Aí leva pra lá. Gente, é isso, tá bom? Peço perdão pra vocês de não estar tendo conteúdo aí como, né, como antigamente. Já falei pra... Já adverti vocês, né? Já falei pra vocês antes, né? Sobre isso também. Tá bom? Mas a gente vai postando sim, amados. Tá bom? Nem que seja um vídeo por semana, a gente vai postando aí. Tá bom? Pra vocês não ficarem sem saber como nós estamos, o que nós estamos fazendo aqui, tá bom? Tá bom, amados? Então, é isso aí. Já vou me despedindo de vocês, que já tá ficando escuro já. Tá bom? Que Deus venha abençoar vocês. Tá bom? Que o Senhor abençoe ricamente cada um de vocês que, né, tem tido aquele carinho conosco, né? Gosta do nosso conteúdo, mesmo sendo simples aqui, né? Tá bom? Deixa eu subir aqui pra mim falar com vocês. Aí, velho, despede aí, velho. Bom, pessoal, Deus abençoe todos vocês, tá bom? Fica na paz do Senhor Jesus. Amém. Então, amados, que Deus abençoe mesmo vocês, tá bom? Que vocês continuem conosco aí, gente, tá bom? Eu não quero desistir do canal, peço a vocês que, né, que têm carinho por nós, orem por nós, nos ajudem em oração, tá bom? Que o Senhor venha nos fortalecer, nos dar força, nos dar graça, saúde, revigorar nossas forças para que nós não venhamos desanimar, né? Porque são muitas as lutas e as aflições, né? Mas o Senhor é aquele que nos guarda, é aquele que está conosco todos os dias, né? Tá bom, mas então que Deus abençoe vocês, tá bom? Fiquem todos na paz do Senhor Jesus Cristo, tá bom?
Não se esqueça de deixar o seu joinha, o seu like para os nossos vídeos, tá bom? Importante para nós, para nos ajudar no nosso canal, tá bom? Também quero pedir para vocês não pular, não pule os anúncios, amados, tá bom? Não pule os anúncios, assista, tá bom? Os anúncios que ele nos ajuda bastante, tá bom? É, você que ainda não é inscrito, tá chegando agora, se inscreva no nosso canal, tá bom? Tem um letreiro aqui embaixo com a palavra inscreva-se. Clica ali, vai aparecer o sininho. Assine lá o todas para você receber todas as notificações, tá bom? E toda vez que nós lançar um vídeo novo aqui, tá bom? Durante a semana você vai ser notificado. Tá bom, amados? Então é isso, tá bom? Mais uma vez, eu me despeço de vocês, tá bom? Que Deus abençoe a todos. Fiquem todos na paz do Senhor Jesus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, gente. Fiquem todos com Deus.